Boa noite do caminho a todos vocês. Nós, dentro da doutrina espírita, temos um conhecimento que é um conhecimento de que o ser humano é evolutivo. A teoria da evolução de Darwin mostra uma adaptação do homem ao meio segundo as necessidades que o meio impõe. Isso é, não foi, chocante para o meio científico no qual ele vive. A doutrina espírita traz o aspecto evolutivo do homem muito mais profundo que isso tudo. Desde que o homem começa pela criação divina, e nós observamos no Livro dos Espíritos a citação de que só existem três coisas no universo: Deus, o Espírito e a matéria. O meio científico fica chocado com isso daí. E nós vemos com o passar do tempo de que a ciência atual busca não a pedra filosofal dos alquimistas, mas o elemento universal primordial que tem até nome. Ou seja, mostrando que toda matéria tem um único elemento primordial, fundamental, que a doutrina espírita vem citando. Isso não é motivo de orgulho para nós, porque nós não queremos nos orgulhar nesse sentido. E o que nós vamos mostrar através do homem é que ele também é um ser evolutivo. E nós encontramos na literatura espírita, como também é encontrado na literatura da ciência dita oficial, de que o homem, nesse aspecto evolutivo, ele descende de uma estrutura que lhe dá a mobilidade, o movimento, através do sistema nervoso, dos chamados animais. O homem é um animal aperfeiçoado, mas isso, se a gente tocasse exclusivamente no aspecto evolutivo de Darwin, numa vida adaptação ao meio. A doutrina espírita mostra que isso é um planejamento, obedece uma ordem de planejamento, de construção organizada. E assim, o nosso sistema nervoso, ele é montado em três estruturas, os chamados três cérebros. O cérebro mais antigo, o cérebro chamado reptiliano, porque existem os répteis, que é o chamado diencéfalo, onde tem toda a estrutura de manutenção da nossa vida, onde está o controle da respiração, da temperatura, do coração, da pressão. Ali está montado tudo aquilo que o homem precisa, e ali mora o instinto, aquilo que dá a sobrevivência ao homem. Mora também a estrutura que percebe o ambiente que o rodeia, através dos sentidos. Um segundo cérebro é acoplado a esse primeiro cérebro, que é chamado mesencéfalo. E esse cérebro intermediário, ele dá uma mobilidade ao ser, ao animal, mais fina. E ele ganha então delicadeza nos seus movimentos. Ou seja, é um cérebro motor. E mais tarde, ganha o homem um terceiro cérebro, que mora no lobo frontal, que é chamado telencéfalo, tele à distância, aquele que veio por último, que dá ao homem características que os animais não as têm. E esse cérebro, chamado lobo frontal, ele ali mora o entendimento da realidade, a capacidade de realizações, a capacidade de planejamento, de julgar. E a doutrina espírita vem mostrar que esse cérebro dá a capacidade de
pensar à distância e projetar e absorver o pensamento mais elevado que vem dos planos superiores. Ou seja, nós falamos, mas João, a pineal mora lá no primeiro cérebro, lá no diencéfalo, no cérebro mais antigo, e todo mundo fala, o André Luiz fala que você fala o tempo inteiro também, dizendo que a pineal é a glândula da mediunidade, mas existe um controlador, e esse controlador é o chamado lobo frontal, e hoje nós sabemos, através dos conhecimentos científicos mais recentes, de que tudo continua em evolução. Nós achávamos que o cérebro, uma vez construído, era material definitivo. As ligações, o aperfeiçoamento, segundo o nosso esforço, da nossa vontade, acontece a todos os instantes. Mas esse chamado lobo pré-frontal, que ele vai se desenvolvendo no homem, lentamente, ele está não só em aperfeiçoamento, mas ele está em construção. E ele só termina, entre aspas, o trabalho dele, de montagem dele, por volta de 22, 24 anos de idade. Bom, mas o cérebro não é montado logo nos primeiros tempos? Não. Até os 7 anos de idade, a criança ainda está montando a sua estrutura cerebral e sistema nervoso periférico. Portanto, uma criança não é dado para ela ter, exigir dela certas capacidades motoras, que hoje está se tornando cada dia mais precoce, de delicadeza que tem um menino de 17 anos de idade. Por quê? Porque ele ainda está ocorrendo um processo de aperfeiçoamento e proteção chamado mielinização do cérebro e do sistema nervoso periférico. Então ele não tem a motricidade exigida necessária. Dos 7 até os 14, 12 anos de idade, ele vai criando certas características do seu sistema nervoso que vai dar para ele, na projeção, a independência que ele ganha em relação aos pais e procura do mundo. Então, até os 7 anos de idade, a criança é mostrada em André Luiz, no livro Missionários da Luz, de que a criança é assistida diuturnamente pelo seu mentor, mas se ele se ausenta, alguém toma conta dessa criança, que é um espírito eterno. Não vamos mais pensar que criança é um anjinho encarnado na terra. E essa criança tem uma dependência profunda da família. E nós temos que pensar que essa criança, que até os 7 anos de idade ainda está se preparando para terminar, completar sua encarnação na Terra aos 7 anos de idade, porque, fala o seguinte, mas então não encarna logo de cara? Sim, mas o espírito só se acopla quando o corpo está pronto, na sua totalidade. Então ele está se acoplando lentamente. Então a criança até os 7 anos de idade, ela tem uma capacidade de ligação com o plano espiritual mais intensa do que um menino de 14. Então nós vamos traçar uma curva em relação ao plano espiritual, de que assim, nos primeiros 7 anos de vida, a ligação com o plano espiritual é intensa. E essa curva vai caindo, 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 até que por volta dos 24 anos de idade, a ligação com o plano espiritual é menor, e ela volta a crescer por volta dos 40 anos de idade. Mas a ligação com a terra dessa criança é menor aqui, e ela vai crescendo numa curva inversa, que atinge seu ápice por volta dos 24, 25, e por volta dos 40 anos de idade, 45, ela começa a declinar, e o homem acende a sua curva de observação e ligação com o plano espiritual. Tudo é uma dinâmica.
Mas então vamos voltar para a criança. Até os 7 anos de idade, ela está se concretizando a sua ligação do espírito com a matéria. Entre 7 e 14 anos, ela ganha uma estrutura de ligação com o mundo e uma libertação daqueles primeiros anos. E aos 14 anos de idade, ela faz uma coisa muito importante. A doutrina espírita mostra que ela alcança uma ligação com o seu eu eterno. Opa, então eu vou ter a memória de mim mesmo? Não! Você recebe aquilo que você é. As famílias conhecem os fatos. Nós temos um menino, uma menina, quando era pequenininha era um amor. Chega aos 14 anos de idade, os pais dizem, não conheço mais, não é aquilo que eu vivi até hoje. Por quê? Porque acessou a estrutura do seu eu eterno. E o que, que acontece com esse menino, com essa menina, por volta de 14 anos de idade? Ele quer o mundo, ele quer se desligar da estrutura familiar, e o mais importante para ele naquele momento é ele ganhar os pares, os iguais, a famosa turma. E os pais perdem a importância que tinham até então. A família perde a importância que tinha até então. E por volta, mais ou menos ali, dos 25 anos de idade, termina a estrutura de construção dessa parte do cérebro chamado pré-frontal. Então, o homem ganha a sua capacidade, o ser humano ganha a sua capacidade de pensar, de se estruturar, mas ganha uma coisa muito importante, ganha o controle de si mesmo, aquilo que em psicologia se chama superego, a autocrítica. Daí, a gente encontrar uma característica dos meninos até os 22, 25 anos de idade, de risco, de tomar atitudes onde o julgamento nosso fala, isso é loucura, e ele não te entende, e a gente não entende a atitude dele. Essa atitude de risco, de sempre procurar um novo, de mudanças rápidas, é característica daquele que ainda não se estruturou totalmente em termos cerebrais, para que ele ganhe a autocrítica. Então o pessoal fala assim, mas puxa, você está velho, você tem medo de tudo, você tem preocupação com tudo. Porque eu ganhei e estruturei uma autocrítica das minhas atitudes, daquilo que eu absorvo, daquilo que eu metabolizo e que mando para o meio externo. Uma criança até os 7 anos de idade, como ela tem uma ligação com o plano espiritual muito intensa, em 30% dessas crianças ou mais, elas têm aquilo que a gente chama do amigo imaginário. Ou seja, ela tem uma capacidade de ver e de ouvir o plano espiritual muito mais intensa. E isso é natural. E a gente chama isso de uma atitude anímica. Ou seja, é característica do próprio espírito. E não se caracteriza uma mediunidade por si só. Mas, puxa vida, João, como é que define mediunidade? Mediunidade é a capacidade de sentir, de entender, de receber comunicações e de estímulos do plano espiritual. Essa criança não está fazendo isso? Mas isso é anímico, isso não é mediunidade por si só. Isso é característica do ser humano, porque ele ainda não se ligou totalmente ao plano material, que vai acontecer em início, depois dos 8 anos de idade. Então, isso choca os pais. E os pais vão procurar, ansiosos, o centro espírita, vão procurar os médicos, vão procurar orientação para aquilo que está acontecendo, porque muitas vezes essa criança relata que vê o avô, alguém da família que já desencarnou, e o pessoal vem pensando que essa criança é uma criança especial, que deram nomes até bonitos, pintando o aspecto áurico das crianças, é de criança isso, criança aquilo. Não tem nada disso. Isso é totalmente natural, é fisiológico. Mas nós temos que pensar da seguinte maneira. Então, por volta dos 7 anos de idade, completa o aspecto encarnatório, essa criança se liga totalmente ao corpo, e o que acontece com ela? Se aquele
fato da clareaudiência, da clarividência que é comum nas crianças a continuarem acontecendo, opa, então era anímico, tem alguma coisa de especial. Aí sim nós devemos nos cuidar. Mas temos que lembrar também que não é todo fato de relato de coisas que a gente não vê e que um só vê, que ninguém ouve, que só o outro ouve, que a gente não tem que pensar também nas psicopatias que podem acontecer na infância, que nós temos que pensar na doutrina espírita dos quadros obsessivos. Então, vamos com paciência nessa história. Se aquele fato permanece depois dos 7 anos de idade, ele tem mais valor. Mas todos nós devemos colocar da seguinte maneira: aos pais, em primeiro lugar, não fica desesperado, porque mediunidade não quer dizer que aquela criança é superdotada, não quer dizer que é fator de risco, não quer dizer que aquela criança vai enlouquecer, que ela vai perder a vida dela. Não é assim que funciona. Muito bem. Então, aquele indivíduo se torna um adolescente e ganha as suas características do seu eu eterno, e com as características do seu eu eterno, vem as necessidades profundas do ambiente em que ele vive atualmente. Então, é um ser que tem uma crítica diferente da nossa, que tem uma crítica limitada daquilo que ele absorve e daquilo que ele constrói e faz. E tem uma capacidade, em alguns, de receber uma influência da espiritualidade. O que que tem que ser feito com esse moço ou com essa moça? Tem que educar. Porque o mundo lá fora, ele exige, obriga e é difícil. Então, tanto para os pais como orientadores do centro espírita, nós devemos colocar da seguinte maneira: não estimule uma criança que tem aspectos mediúnicos ou não, um adolescente que tem aspectos mediúnicos ou não, há desenvolvimento mediúnico. Isso é totalmente errado. E se nós vamos procurar no Livro dos Médiuns, no capítulo que se intitula Inconvenientes e Perigos da Mediunidade, capítulo 18, mais precisamente na questão 221, item 6, Kardec já dizia da seguinte maneira: a pergunta é, será inconveniente desenvolver mediunidade nas crianças? Ele responde, certamente, e sustento que é muito perigoso. Naquela época, eles não sabiam do aspecto científico que a gente sabe hoje. Eles não viviam a realidade social que a gente tem hoje. Agora, pega uma criança e começa a colocar ela diferente, transforma aquela criança como se fosse um Dalai, um Buda, e aquela criança vai ser um ser estranho ao mundo. Será que ela está preparada para isso? Neurologicamente, não. Psiquicamente, não. Ou pega um adolescente e vai estimular e obrigar a ele tomar determinadas atitudes e uma série de exigências em cima daquele adolescente? Isso é correto? Não. Mas, por outro lado, no item seguinte, a pergunta é, mas há crianças que são médiuns naturais, ou seja, de efeitos físicos, de escrita, de visões, haveria nesse caso mesmo nesse caso, o inconveniente? A resposta é não. Quando a faculdade se manifesta espontânea numa criança, é que permanece, que pertence à sua própria natureza e à sua constituição adequada. Então, o que que a gente tem que pensar? Que existem seres humanos e seres humanos. Nós somos únicos. Nós somos um processo exclusivo de artesanato. Não existem dois seres humanos iguais. E estabelecer uma regra geral para tudo é indevido. Bom, nós temos então que lembrar que
que se nós temos uma estrutura que traz o julgamento, que traz o controle dos impulsos, que controla o nosso sistema límbico, que faz a pessoa controlar a absorção e expressão das emoções e não está pronta, como é que nós podemos dar para essa pessoa uma responsabilidade extremamente intensa, que é uma responsabilidade mediúnica? Como é que nós podemos dar para esse adolescente, aliás, por falar em adolescência, o conceito de adolescência, que hoje vai até os 22 anos de idade, olha só, e lá na Inglaterra já existem estudos para passar para 24 anos de idade. Aí você fala o seguinte: até os 7 anos de idade nós temos uma formação do sistema nervoso, até os 14 anos de idade nós temos a construção do sistema neuroendócrino. O menino ou a menina vira adolescente e pode procriar. Até os 16 anos de idade, ele ganha a independência política. Aos 18 anos de idade, ele ganha a independência e responsabilidade civil. Mas o aspecto ético-moral dessas pessoas e a independência econômica, quando é que vai acontecer? Então, não adianta eu ter a minha estrutura neurológica pronta se eu não tiver um aspecto educativo de mim mesmo. Então, mais uma vez, quando se nos apresenta alguém, eu preciso analisar aquela pessoa na individualidade dela e saber o que que ela carrega como carga pessoal. Então, João, até o momento você falou de que nós somos seres em desenvolvimento nessa vida. E onde que entra o espírito nessa história? Encarna-se alguém. E no processo encarnatório que nós tivemos aqui na Terra, nós viemos com o objetivo, que eu falava com Dona Nena há pouco, e ela era muito clara, que nós viemos aqui para o processo educativo. E educar não é só saber. Educar é colocar o saber em ação, que se chama educação própria dos instintos e das atitudes, dos chamados hábitos arraigados em nós. Isso vai diferenciar o homem. Então, vem o Espírito Eterno para cá e pergunta para ele: quantos anos o senhor tem? Eu tenho 18 anos de idade. O senhor fala: não, o senhor é um Espírito Eterno, atualmente com 18 anos de idade, nessa encarnação. E agora o senhor tem uma responsabilidade de um Espírito que vai passar por essa terra e viver muito mais. Muito bem. Se nós temos então um Espírito Eterno e ele vem no processo educativo aqui na Terra, nós somos espíritos a caminho da luz, nós somos espíritos em evolução. E nessa situação que nós vemos aqui na Terra, nós temos que saber que nós temos dois tipos de encarnação fundamentais. O primeiro processo de encarnação é chamado processo de encarnação geral, chamado simples esforço evolutivo, onde a gente vem na Terra para equilibrar determinadas coisas e ganhar habilidades. E existe um segundo processo encarnatório, que é um processo encarnatório chamado processo de encarnação regeneradora ou regenerativa. O processo de encarnação regeneradora, a pessoa vem com um projeto onde ele vai não só educar-se a si mesmo, mas ele vai atuar no ambiente em que ele vive. Qual a diferença entre um e outro fundamental? A projeto fundamental é que existe nesse segundo, nas encarnações regeneradoras, um planejamento desenvolvido no plano espiritual com responsabilidades a esse espírito que se nos aproxima. Tanto que existe
nas colônias espirituais encarregadas das encarnações, um departamento de planejamento das encarnações. Então, tudo que se nos acontece, ele tem uma linha mestra, que ela é mutável, não é rígida, não é um destino, não é um fato, mas ela é uma linha mestra a qual nós carregamos as nossas responsabilidades que assumimos na espiritualidade. Nesse sentido, nós trazemos aquilo que nós chamamos de faculdades do Espírito. Se nós ganhamos na evolução do Espírito os sentidos, a motricidade, a capacidade neurológica fina, a capacidade de permitir que o Espírito absorva e julgue as coisas do ambiente, dos sentidos que nós carregamos, uma das faculdades que nós carregamos é a faculdade de absorver, de sentir, de se comunicar com o plano espiritual. Porque afinal de contas nós somos espíritos. E se nós recebemos essa capacidade, ela faz parte, num percentual de pessoas, também a mediunidade. Então, a mediunidade, quando ela se nos ocorre, ela se nos ocorre por um planejamento da espiritualidade. Ou seja, tudo foi organizado. Muito bem. Óbvio que eu vou pegar um adolescente com manifestação mediúnica, e o que, que eu vou fazer para ele? Não posso botar ele na sessão de desenvolvimento mediúnico. Não devo fazer isso. Porque ele está no momento agora em que ele, pela obrigação da própria característica do espírito e do mundo que se exige, ele precisa ter uma profissão. Ele precisa fazer o vestibular. Ele precisa ganhar o seu próprio mundo, o seu próprio respeito na sociedade. Ele não vai viver de mediunidade. A mediunidade vai ser um serviço a mais que ele vai desenvolver além das suas obrigações. Quem cumpre a obrigação é aquilo que nós chamamos, obrigação em grego é pragma, é um pragmático. Aquele que faz além da obrigação é um ser abnegado. A mediunidade, ela veio para ser desenvolvida além da obrigação, ela veio para a abnegação. E é um compromisso que esse espírito desenvolveu lá no plano espiritual. Mas só para conhecimentos gerais, e para os pais, para os amigos, para os familiares, de um médium na casa, é lembrar de que esse médium é um ser humano comum. Ele recebeu um planejamento, uma característica, ele recebeu um dom, uma moeda a mais do plano espiritual, um talento para ser desenvolvido. Por quê? Que também não me pertence. Por quê? Porque ele precisa trabalhar além de tudo. Então nós vamos pegar um adolescente que vem nos procurar aqui no centro com a família, e o que, que a gente vai falar para eles? Nós vamos falar da seguinte maneira: o senhor vai ter que trabalhar o mundo, o senhor vai ter que estudar, ter uma profissão para se sustentar e sustentar a tua família e se desenvolver. Segundo passo, o senhor precisa ganhar a responsabilidade do mundo, mas nós precisamos educar ou esclarecer esse jovem através da evangelização. A evangelização desde a criança, do jovem, é fundamental. Alguns desses jovens, como diz o próprio Kardec nesse capítulo 18 do livro dos Médiuns, vão aceitar com facilidade e vão se acomodar no centro, vão ser bons jovens, vão viver a vida deles, mas com uma direção evangélica, com uma direção educada por princípios espíritas cristãos. Mas um bom número deles vai se recusar a isso. Nós também não podemos forçá-los. O que, que a gente vai pedir? No mínimo, é que eles permaneçam no centro, na evangelização, e em tempo apropriado, eles vão trabalhar essa mediunidade que se encontra latente nesse indivíduo. Mas assim, João, se uma criança, como disse o Kardec no item 8
da questão 221, essa criança tem uma mediunidade natural. Não pode botar ela para trabalhar? Você fala, não, espera um pouco. Mas lembra que a capacidade de julgamento dela, que a capacidade de entendimento dela ainda não está pronta? Então, nós não devemos estimular e colocar em reunião mediúnica essas crianças ou esses jovens. Por quê? Vem a questão 222 do próprio Livro dos Médiuns, que diz assim: o grande problema da prática da mediunidade, da prática do espiritismo, é você não cair em armadilhas de espíritos obsessores que vêm nos atacar. E eles vêm de uma forma muito delicada, num número muito grande de vezes, eles não nos atacam frontalmente. E a capacidade de entendimento daquilo que se absorve desse jovem, dessa criança, desse adolescente, faz com que ele, que é menor, que ainda não está completa, faz com que ele caia nessas armadilhas obsessivas, bem estruturadas, muito mais do que aquilo que a gente chama dos homens feitos. Aliás, vamos voltar a dizer, esse feito pode nunca acontecer, porque nós encontramos seres infantis, já na idade provecta, já na velhice, nós vamos encontrar adolescentes com 40, 50 anos de idade. Então, mas se os espíritos conseguem enganar, e a gente vê isso toda hora no centro espírita, gente feita, quanto mais com adolescente. Então não é hora dele. Mais uma vez. Mas vamos voltar aqui para nós. De repente, nós nos encontramos aqui no centro e vem alguém procurar por nós para receber uma orientação a respeito de alguém de nós, dos familiares, que tem a característica de manifestações mediúnicas. O que que a gente vai orientar? Nós precisamos observar primeiro que sempre a educação é fundamental. Então vai para a evangelização, para as reuniões de estudo. Vai para o passe para ter equilíbrio, para ver se é aquilo mesmo que ela vai desenvolver em termos mediúnicos. E se permanecer, aí nós vamos ver o que vai ser feito. E vai sempre estimular essa pessoa a ter uma vida no mundo, porque ela veio para se transformar. Existe no plano espiritual aquilo que a gente chama então do centro dos mensageiros, que preparam seres para virem à Terra com dois objetivos: para melhorar o mundo, não só no aspecto físico, mas no aspecto moral e intelectivo, mas também trazer mais conforto para a humanidade. E nesse centro de mensageiros, o André Luiz, no seu segundo livro, que é Os Mensageiros, diz assim, que a prática totalidade desses mensageiros, preparados, inclusive para a parte técnica na Terra, se perdem totalmente. O número deles, pequeno, consegue desenvolver parcialmente o seu projeto espiritual. E raros conseguem completar sua obra. Raros conseguem completar sua obra. Isso no aspecto técnico, inclusive. Nós temos o exemplo do próprio André Luiz, que veio à Terra com um planejamento científico importante de transformação do mundo que nos vive, e conseguiu completar parcialmente a sua obra. E volta precocemente ao plano espiritual, porque um espírito preparado, com uma responsabilidade imensa, e falhou danadamente. Então, nós vamos lembrar que em termos do aspecto mediúnico, isso se comporta da mesma maneira. Só para colocar numa forma didática e muito clara,
O Herculano Pires, no livro Mediunidade, ele classifica a mediunidade num aspecto que ele chama de ciclos. E ele fala do primeiro ciclo até os 7 anos de idade, onde é tudo anímico, como a gente colocou. O segundo ciclo, que começa após os 8 anos de idade, mas atinge seu auge aos 14 anos de idade. E o terceiro ciclo, e permanece durante toda a maturidade, é aquele da mediunidade lá no final da vida. Então a mediunidade, ela pode acontecer a qualquer época da vida da pessoa, em qualquer lugar, em qualquer religião. Não exige esse aspecto ético-moral para que ela se desenvolva. A gente vai encontrar grandes médiums e meios de comunicação, e grandes médiums na política, onde eles exercem a sua capacidade de fascinação sobre a população, conduzindo essas populações para o bem. Mas como é característica do nosso mundo atual, grande parte dos grandes desequilíbrios e desastres. Nesse segundo ciclo, envolve a adolescência. Mas eu devo falar da seguinte maneira: o ser humano se encontra aqui no mundo e que recebe características mediúnicas, aonde que ele vai procurar orientação? Na grande maioria das vezes, vai para o médico, o psiquiatra. Mas aqui no Brasil, graças a Deus, pela vulgarização da doutrina espírita, vai para o centro espírita. E ele me traz aqui um adolescente. E eu vou fazer uma pergunta aos dirigentes espíritas: será que nós estamos preparados para receber os adolescentes no centro espírita? Será que nós estamos preparados para receber uma criança com um comportamento mediúnico, com uma alteração de comportamento que o diferencia da população aqui no centro espírita? Nós sabemos que criança não é anjo. Aliás, se tiver algum pediatra e outros médicos aqui na sala, como a doutora, dentro da medicina, nós dizemos que criança é um ser perigoso. É. E nós temos um nome para criança que é um nome feio. Nós dizemos muitas vezes que eles são tão perigosos, que eles armam certas estruturas tão intensas, que a gente não acredita que foram eles que fizeram. Nós falamos muitas vezes que eles são seres perigosos polimorfos, que eles criam tantas características e artimanhas que a gente não pode entender. Então nós precisamos estar preparados para vigiar essa criança nas atitudes que ela toma. Quanto ao adolescente, será que nós não projetamos no adolescente os nossos medos, as nossas deficiências, as nossas inseguranças? Quantos adultos, na forma de pais, tratam os filhos com violência, com truculência, com medo de que eles realizem aquilo que eles carregam dentro deles mesmos? Então eles projetam nos filhos as próprias inseguranças e os tratam como se eles fossem fazer coisas erradas. Será que nós temos a condição de valorizar a capacidade criativa e diretiva de um jovem aqui no centro espírita? Quanto que a doutrina espírita tem feito para absorver e para conduzir esse jovem nesse mundo em transformação tão intenso? Aí você fala assim: bom, João, mas isso é uma coisa que está acontecendo agora. Eu vou falar para vocês a respeito de um senhor que utilizou para codificação da doutrina espírita Amélie Boudin, Caroline Baldin, e elas tinham 14, 16 anos de idade, duas médicas. A Ruth Jaffé tinha 18 anos de idade. E a Ruth Jaffé, a irmã Sidufaux, que colaborou profundamente no médium de alta confiança do Kardec,
tinha 18 anos de idade quando eles se encontraram. Mas aos 14 anos de idade, a irmã Sidufo já tinha psicografado a biografia de Joan d'Arc. E a própria Joan d'Arc, com 17 anos de idade, sendo conduzido por Miguel Arcanjo, espírito, reunificou a França em 2 anos. Esses são alguns adolescentes para a gente citar dentro da doutrina espírita. Nós temos nas artes Mozart com 5 anos de idade, a criação do princípio que levou ao desenvolvimento e purificação do alumínio foi para um rapaz de 14 aos 17 anos de idade trabalhando com o pai. Será que nós podemos dar responsabilidade, obviamente que vigiada, porque nesse mundo a gente não pode largar ninguém, e não deve, a característica do educador é permitir que a pessoa se mostre e se desenvolva na sua própria individualidade sob vigilância e não no abandono, como muita gente característica das chamadas as escolas dos anos 60, 70, que largava a criança a fazer o que queria. Se quiser estudar, estuda. Estuda o que quiser. Não é assim. É obrigado a seguir determinadas regras da qual ele não pode fugir. Muito bem. Eu só vou simplificar uma situação para a gente lembrar. Emmanuel reencarnou aqui no nosso meio em 2000 aproximadamente, ao que eu me lembre das referências que a gente tem. Ele encontra nesse momento, então, com 17 para 18 anos de idade. 18 para 19 anos de idade. E vem um garotão aqui no centro, com uma mediunidade altamente estruturada, falando corretamente, agindo certamente, com 17, 18 anos de idade, eu vou pegar e vou mandar o Emmanuel para tratamento. Quem sou eu? Eu não me encontro estruturado totalmente para entender. Mas a gente tem que julgar caso a caso e dar oportunidade a esses jovens entrarem no centro, trabalharem no centro, participarem das atividades. Porque como todo mundo diz, a doutrina espírita é uma doutrina de velhos. Tem criança que vem aqui porque os pais trazem, depois eles desaparecem e voltam mais tarde tangidos pelo sofrimento e não pelo entendimento. Então o que eu quero pedir nesse momento é que nós olhemos nossos jovens, nossas crianças, não como o anjinho da infância ou como o perverso da infância, mas que nós encaremos aquilo ali como um espírito eterno, cheio de potencialidades, onde, num número muito grande deles, foi feito um planejamento dessa encarnação, do qual o planejamento faz parte da mediunidade. E ela é conduzida pelos espíritos orientados por Jesus, e não há por nós. Nós devemos então pedir a todos que se preparem dentro do aspecto educativo, porque a doutrina espírita é uma obra de educação, e o mal educado educa mal. E o que que a gente tem que fazer então é ter consciência nessas análises, para que esses nossos jovens, quando recebidos no centro espírita, sejam respeitados no mínimo e conduzidos ao processo educativo e, eventualmente, casos especiais, a praticamente única. Se nós não temos o aspecto intelectivo e o conhecimento para tratamento com essas pessoas, nós precisamos absorver quem tenha. Nós precisamos trazer técnicos na área da psicologia ou da medicina para que eles analisem aquele ser e ser muito atentos. Mas como Deus, na sua justiça,
Ele é misericórdia. Ele deu para nós a mediunidade intuitiva. E o médium que se encontra a receber e orientar na consulta fraterna é um médium de uma responsabilidade intuitiva muito grande, a suprir as deficiências que ele próprio carrega. Mas a gente deve lembrar, nós não estamos aqui à nossa conta, nós estamos aqui sob a assistência da espiritualidade, porque a doutrina espírita é obra dos espíritos e não dos homens. E dessa maneira a gente pede que nós nos entendamos claramente, humildemente, com esses novos que trazem mudanças para nós. Porque no capítulo do Livro dos Espíritos, das Leis Morais, que diz a Lei do Progresso, está escrito que é necessário que aqueles que vêm depois de nós sejam mais evoluídos que nós mesmos para que haja o progresso. Respeitemos nossos jovens, procuremos entendê-los e tratar esse aspecto da sensibilidade mediúnica na individualidade. Não estimular para que eles não se percam. Não dar responsabilidades fora de hora. Mas aqueles que apresentam a mediunidade já desenvolvida foram preparados no plano espiritual e têm capacidade e condição de realizar alguma coisa fundamental na nossa vida, que se chama renúncia ao mundo que está lá fora, para desenvolver muito mais no mundo que se encontra aqui dentro. Que Jesus nos abençoe.